Olá, bem-vindo ao Necas Velasco Canal. Hoje vamos preparar aqui uma receita de um robalinho de mar grelhado no forno elétrico, acompanhado aqui por umas batatinhas cozidas e uns brócolos também cozidos. Uma coisa muito simples, mas de 5 estrelas, uma coisa de primeira linha. Vamos aproximar-nos aqui do nosso peixe. Ora, temos aqui um belo de um robalo, passa, está aqui, estive a lavar, tirar água, passa de 1 quilo, vamos pôr sal, portanto, pomos aqui sal dentro da barriga, e que é o mais importante, e pomos aqui um bocadinho também por fora, que fica sempre bem. Este robalo não está escamado, portanto tem a escama toda, portanto o sal que estou aqui a pôr não vai entrar na carne e também não tiramos as barbatanas. As barbatanas estão aqui porque eu acho que ficam, o peixe fica mais bonito assim quando ele está depois a ser servido à mesa. Portanto, sal é suficiente. Vamos agora pô-lo no forno. O forno está a 250 graus, que é o máximo que ele dá. Como está bastante quente, este forno não tem grelho, tem só uma resistência à volta em cima e outra em baixo. Vamos pôr numa grelha com um tabuleiro por baixo. Vou mostrar aqui o peixe. Vamos pousar aqui umas pousatachos por causa do calor. Ele está ali um tabuleiro de aço em baixo e esta grelha fica por cima. Vamos usar aqui um papel de cozinha, um papel vegetal, como queiram chamar, e vamos pôr aqui o nosso peixinho que vai assim ao forno a grelhar. O próximo passo é pormos aqui os nossos legumes a cozer. A água está fria, vamos escorrer aqui a água das batatas e vamos pôr a cozer em água e sal. Vamos ter que fazer aqui uma correção, que este papel não aguenta calor. Vamos ter que assar sem o papel. Já está a querer a queimar e agora o pusemos. Pronto, agora a gordura e o molho queira do peixe cai no tabuleiro, vai estar quente e vai fazer fumo. Agora cá está o nosso belo robalo a assar. Ele está a andar muito bem, nem o vou virar. Ele está quase pronto. Está molhadinho e está quente. Vai botar lá para dentro. O nosso peixinho está pronto.
esteve no forno entre 15 a 20 minutos. Ok, vamos passá-lo aqui para a travessa. Agora cá temos o nosso petisco pronto. Vamos só pôr aqui um pouco de azeite no nosso peixe para dar um bocadinho de brilho, para tirarmos a nossa foto final. Aqui um bocadinho de azeite nos legumes. Pronto, vamos tirar a nossa foto e vamos servir. Olá, cá estamos nós de novo, depois aqui desta refeição magnífica. Falta-nos mostrar como é que ficou aqui o nosso robalo, ou o que sobra dele. Portanto, isto foi tirar aqui a espinha principal e retirar a carne aqui da pele. Como podem ver aqui, a pele saiu assim. Portanto, a carne foi toda aproveitada, estava suculenta. Isto é a gordura, isto que nós estamos aqui a ver, é a gordura do robalo. Portanto, a carne estava mimosa, foi um espetáculo, um sucesso, para fazer ideia. Não esquecer aqui das bochechas do robalinho, que são umas peças de carne maravilhosas também. Faltou mencionar que depois de tirarmos a carne aqui dentro, que não tinha sal, usámos flor de sal, assim umas peças pequeninas por cima da febra, para realçar o sabor. Foi um espetáculo.